falado em português. Todos os locais de filmagem estão marcados no nosso Google Maps. Somos dois corações aventureiros unidos pela paixão das viagens e pela curiosidade sem fim. Já explorámos sítios incríveis como Portugal, Espanha, Inglaterra, França, Itália e Marrocos. Cada vídeo é uma nova aventura e tu és o nosso convidado especial. Bercy Village. Bem-vindo, welcome. Vamos lá ver. Sim. Vamos lá ver o que é que se trata isto aqui. Bem-vindo. Bem-vindo ao quê? Temos ali um pato. É o centro comercial? Sim, mas é assim. Certeza. Vamos lá ver o que é que é. Acesso aos cinemas. Para este lado. E aqui um pato. What's the duck? Tem aqui a foto do pato. Está aqui ao lado do pato? Ao lado do pato, qual deles? Deste ou daquele? Vai estar no meio dos patos. No meio dos patos, já está. Os patos. Já ver, estás a ver? Olha lá, já viste para aquele lado? Olha lá. Aqui. Natural. Merci, Virgem. Vamos ver, temos aqui, até aqui o mapa. Nós vamos estar aqui, se calhar, para aqui. Parque Bercy. Ah, estamos aqui. É esta parte aqui toda. Carrefour City, tem a FNAC. Uma série de lojas. E aqui as lojas todas. Viana Café, restaurantes, tal. E FNAC, animais, não sei o que, não sei o que mais. Moda. Ok, vamos lá ver. Alice. Coisas naturais. Coisas naturais. É a parte fina aqui. Olha lá a boutique do Harry Potter. Pode também ver os nossos vídeos do Harry Potter. Em Londres. Vou ali, é uma coisa que eu gostava de ter ido. Fim de semana passada. Que é qualquer coisa do Harry Potter? Com a lingerie. 45 euros aquela ali. A harmónica, como é que é? Ah. É isto. É realidade virtual. Este aqui é que há jogos? Pois deve ser. Sim, 9 euros, 8. 15 euros, 360. Para entrar ali dentro? Não, é para fazer nas máquinas. Tem aqui os preços dos cafés. Expresso, café. Cappuccino, 4 euros. É uma coisa de café com leite, 4 euros. Ah, então o preço mais ou menos do lado, não é? Aqui. Veja que já começas a habituar logo com os preços. Passagens de São Viva. Aquilo acho que é o jardim, não sei o que é. Aquilo é o jardim que está ali. É para o jardim. Vê o que é essas máquinas. Vê aqui a bonequinha. Pop Mart. Olha aqueles bonequinhos. Olha os bonequinhos. É, é a máquina dos bonecos e dos Minions ali em baixo. Tem aqui vários mocinhos bonecos. Não tem o preço, já deu qual é que é o preço. Ali temos. 15 euros. 15 euros cada um. É, vai. Mas vou por cima a ovelha. Tiraste um bocadinho das costas, não me das costas. É ainda carregada, é? Eu não carrego essa farda, não é?
Sua Cruz. É, é a Cruz. Olha a rã. A outra feira, a Cruz do Bordela. A Cruz de quê? Do Bordela. Coquetelos. Coca, 7,20. Outra vez, 7,20. Foi. Menu. Então, é só comida. Ah, é giro. É, é giro. Já é 33. Happy hour. Olha, festa de champanhe. Até o preço. Que é para nesses. Nem te assustares. Eram umas casas de uma fábrica. Era fábrica? É tudo. Mas todinha uma fábrica ou de uma mina ou qualquer coisa. Mas é aqui um espaço, um mini centro comercial, um espaço comercial, não é? Um pouco de minutos. Restaurante coreano. Monsieur Albert, criação de hotéis. A FNAC. Isso aí precisa chover. La Bastide de Aromes. Os aromas, perfumes. Restaurante japonês. Agora também. Bubble tea. Não sei que tem preço do bubble tea. Para quem tem um bubble tea, não sei que tem. Tem de várias coisas, não? Não tem preços nenhum. Que é para nós não nos assustarmos. Coquetel, só água, vem tal. Queria esse preço. Não tem aqui preço do bubble tea. Vá piano, pasta e pizza, indiana, o pessoal aqui no chill out. Olha para ali os óculos, é só uma coisa. É só uma coisa. É? Estava ali a comer. Isto é tudo aqui agora, indiana. O que mais? Sim, mas deixa eu ver qual é o teu, qual é o sítio. Mas qual é a coisa? Tem um carroça lá dentro e outras coisas, mas tem aqui as carinhas aqui há espaço, favor. A porta devia ser por aqui. Talvez, não sei o que é que diz aqui. Ah, vocês estás aqui, a entrada principal é do outro lado, está eles a dizer. É daquele lado, é a entrada principal. É a entrada é daquele lado. É? Sei lá, paga-se qualquer coisa, né? Também não pagaste nada ainda para ver as coisas. Engraçado. E os caras. Isto, eu tinha aqui a dizer que isto era melhor para ver isto à noite. Mas pronto, mas agora também estava ali. É muito longe, cara. Sim, não, isto é longe, não é? Vamos lá ver ali daquele lado. Parece que está tudo fechado. Está fechado. Museu de visite. Gai tudo, ainda que. É preciso reservar, estava aqui a dizer, não sei quem era preciso reservar. Ah, é tão bonito. Pois era. Lá se sabe, a gente vai andando. Não, peraí, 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 aqui está ali o homem, olha. Deixa lá ver. Cara, não. To visit, no. To visit? Yes. Is for what time? What? What time? No, now, no. Just visit? Just visit. You don't can visit. I cannot visit? No, it's pay. Have to pay. Foram as cadeiras aqui. É um ateliê de forrar. Ah? E agora aqueles. Foram. O que é que tens? Foram os pás. Foram cadeiras e faz. É por aqui, para aqui. Vamos lá ver esta igreja?
Deve estar a dizer aí. Ainda não entramos em igreja nenhuma aqui, né? Pois é, em Paris ainda não. Ah, sim. O que é que diz ali? Tem um com a espada e tem um com a chave. Chave e espada. Agora não sabemos já quem é. Entrei. Ele estava ali a dormir, não é? Pois. Estavam dois, não era? Eu não vi as criadas que as pessoas tinham ali. Estavam cansadas, pois? Estão quentinhos, estavam dormindo. Pois. Quando dizem que Deus é para ajudar as pessoas, pois, então assim é que é ajudar. Pelo menos ali estão quentes. Havia de levar também um comezinho, uma sopinha quente para eles comerem. Mas é que aqui acho que ainda é pior que Lisboa. Não, não foste lá ainda agora ultimamente. Não. É, está mal. Está muito mal. Está mal. Está muito mal mesmo. Pois é, já há muito tempo na rua assim. É. Disneylândia, Paris. Paris, Torre Eiffel. Já temos a cama já. É, foi só puxar para a frente. A Lucília está feliz. Já tem ali a cerveja dela daqui. Da Cronen. A Lucília já está ali a fazer refeição. Tu o que é que achas aqui disto? É queijo. É queijo? Lucília, o que é que achas aqui da comida? É pena não ter grelhados. Não ter grelhados? Mas é bom. E a espinha, como é que estava a tua espinha? É boa. Que era igual a esta aqui? No Brasil? 40, 41, 42. 1,30€, estás a ver? Então o que aconteceu, Lucília? Pagar 2€ para uma casa, banho para ter papel higiênico, amarelo, cor de laranja, cor de rosa, preto, azul. A triste anda tudo a saltinhos. Anda tudo a saltinhos? Ah, coisa. Então, opa. Vê lá, podias ter trazido um vaso. Quem quiser deixar de fumar, venha para aqui morar. Olha, de fumar e de comer. Oh, então fofo aqui. Tão fofinho, olha. Não tiveste com o Papa Francisco? É, Papa Francisco é marido. É esse bom ali, quem é que é? Esse não os conhece lá nenhum. Conhece lá nenhum? Mas até é calor. Olha, tem tantos cadeados ali, esse fica lá. Mas tu gostas das alturas? Olha lá para baixo. Mas este lado aqui é melhor. Tem um buraco grande. É os prédios lá ao fundo. Até o Silvio, o que é que achas do passeio? Está frio muita vez. Está frio muita vez? Já está a chover. Olha para ali, você vai para a máquina. Não é? Depois fica mal, vá. Ah. Faz adeus. Tchau. Paris, vá, Marcelo. Paulo Lúcio. Bem-vindo à Veneza. Encontramos no Sara. Estamos para Marrocos. Da Serra de Nevado por Londres, por Gibraltar. E na Ilha Terceira, nas Berlengas. Thank you.
Thank you.